bem-vindo a Segurimax, eu sou Rafael Leão. A Segurimax eu tenho certeza que todos vocês já conhecem. Segurimax é líder absoluta no segmento de iluminação de emergência, blocos autônomos, luminárias de emergência, placas de saída. Com isso não se discute, qualidade é Segurimax. Mas vem comigo que eu vou te apresentar uma linha nova. Essa linha aqui vocês já conhecem. Eu estou falando de sistemas de detecção e alarme de incêndio. Mas você deve estar se perguntando, mas o que tem de diferente nessa linha? É igual a todas? Não é! É por isso que hoje eu vim te apresentar os principais diferenciais que fazem essa linha de detecção e alarme de incêndio convencional a mais fácil de instalar do Brasil. Me acompanhe. Primeiramente, facilidade e praticidade. Eu estou falando de uma central que funciona com apenas 2 fios. Olha esse painel, altamente intuitivo, bonito, moderno, apenas 3 botões, não é aquela confusão, aquele conflito de informações. Acionador manual rearmável. Não tem mais vidro, não tem mais quebra de vidro, não tem mais material estilhaçante nem cortante. Já acompanha inclusive a sirene que embarca o produto. Audiovisual. O audiovisual consome apenas 15 mAh. Para quem instala, para você que instala, você sabe o quão importante é. Você economiza no cabo, bateria, tamanho da central. Já ia esquecendo a bateria. A bateria já acompanha o produto. Quer ver como funciona? Quer ver a bateria, a central, o interior dela, como configura? Na terça-feira, às 14 horas, dia 12, nós vamos ter um encontro ao vivo no YouTube. Lá eu vou estar apresentando para vocês configuração, parametrização, formas de instalar. Vai ser muito bacana, muito rápido, apenas 45 minutos, mas vai ser o suficiente para você adorar essa linha e estar experimentando ela. Então eu te vejo lá. Um forte abraço!